tem alguém sentindo a sua falta nesse exato instante inclusive tem letra inicial respira fundo se concentra você está no clarividência online e você vai saber agora quem é esse alguém que está sentindo a sua falta decreta nos comentários eu ativo o amor eu ativo o amor Tá sentindo falta da sua companhia, da sua presença? Você teve um encontro romântico? Ou se encontrou com alguém nesses últimos dias? Porque houve uma troca? Houve aqui realmente uma conexão magnética entre vocês. Então a pessoa está sentindo falta sua e está relembrando o último encontro de vocês. E vai haver repeteco, tá? E eu vejo você comemorando a energia aqui de novos amores ou novas formas de viver o amor que já está sendo, tá? Me fala sobre movimento, a carta do carro que fala também sobre opções e dentro das opções ter a atitude da escolha. Me fala sobre convite para sair, tá? Então essa pessoa sente sua falta? Sim, mas ao mesmo tempo que sente a sua falta, essa pessoa também terá a atitude. Me fala também sobre uma energia sobre ter que adaptar horários. Tá? Adaptar horários. Provavelmente pode ser que essa pessoa tenha filhos ou você tenha seus filhos, seus compromissos e tenha que haver essa necessidade de adaptar horários a alguma situação, tá? Letra inicial, vou te contar agora, se decretou, né? Eu ativo o amor. Eu ativo o amor. Letra inicial, vamos juntos, nós temos um O M Z, o mozão é W, R e ter. Vou trazer aqui para encerrar uma mensagem do Baú Cigano para vocês, para o seu dia de hoje, uma mensagem para você carregar contigo no seu coração que fala: Olha, caso tenha dúvidas, lhe digo que tirou a carta da desconfiança. Claro, já sentiu uma forte decepção em sua vida, mas isso faz parte da evolução. Volte a acreditar nos outros, principalmente em você e seu caminho será mais alegre e feliz sua força é incrível liberte mais liberte a mais